Olá, meu nome é Luciana, eu sou a coordenadora do curso de Enfermagem e Cardiologia Hemodinâmica da Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa de São Paulo. O objetivo do curso de Enfermagem e Cardiologia Hemodinâmica inclui a capacitação e formação de um enfermeiro que seja capaz de atuar em diversas áreas da cardiologia, né, tanto a nível da atenção primária, secundária e terciária, até mesmo de áreas especializadas como terapia intensiva, emergências e hemodinâmica. O curso tem uma duração de 18 meses ou 3 módulos que são independentes, né, com uma carga horária total de 420 horas, sendo 90 horas práticas, onde o aluno tem a oportunidade de colocar o seu conhecimento teórico em ações práticas da emergência, UTI, unidades de internação e unidades de hemodinâmica. O curso é ofertado quinzenalmente, às sextas-feiras, das 14 às 22 e aos sábados, das 8 às 17 horas. A prática clínica do curso ela acontece em unidades de atendimento a pacientes em situações de emergência, situações ambulatoriais, na área de hemodinâmica, na área de internação, unidades clínicas e cirúrgicas, sempre voltadas a pacientes cardíacos, essencialmente. O enfermeiro especialista em cardiologia e hemodinâmica, ele tem uma vasta opção de atuação no mercado de trabalho. Ele pode atuar em unidades de internação, clínica e cirúrgica, unidades especializadas como unidades coronarianas, unidades de terapia intensiva, unidades de emergência voltada ao atendimento cardiológico e atendimento geral. O conhecimento ele permite uma atuação bastante ampla e bastante especializada, voltada à tecnologia em saúde. O diferencial do nosso curso hoje são as práticas e a fundamentação teórica que permite que esse enfermeiro saia realmente capacitado para atuar em qualquer segmento da cardiologia hemodinâmica. Quer saber mais sobre o nosso curso? Visite a nossa página com todas as informações pertinentes ao curso. Caso tenha dúvidas, entre em contato.